Mais uma pegadinha que eu sou, vou lhe dar agora. Exatamente. Na maior audiência do Brasil, da família. Lembrando, você pode entrar na minha loja virtual, ver minha camiseta com franja, também caneca, caba pra celular. Eu quero o chinelo, aquele esquizinho de botar. Ai, adoro. Loja do moção.com.br. Emília tem bochecha muito grande, bochechona. Bochecha. Aí ela é conhecida como Fofão. Fofão. Você lembra do Fofão? Era da turma do Palomar. Eu vou falar sobre as mães que contam muita mentira pro filho. É nada. Diz papai Noel, fala do bicho papão. Exato. Papa filho. Alô? Alô, tudo bom? Abaixa aí. Tudo bom? Dona Emília? Sim. Dona Mila, gente aqui da Comissão da Verdade, meu nome é Gepeto Pinóquio, a gente está fazendo uma pequena pesquisa sobre as mães que mentem por filho. O que é que a senhora acha disso? Homem, eu acho que ela não tem não que mentir. Ah, não? Bom, na minha opinião, né? Porque às vezes elas contam até pra proteger o filho, né? Só querendo bem, mas mente. Quais são as mentiras que a senhora acha que as mães mais contam pros filhos? O que eu sei é que onde eu moro já mentiram um monte pros filhos, são mal educadas, não sei se foi a educação que a mãe também já não deu. Não educa os filhos pra respeitar as pessoas mais velhas, tá? E umas vai dar de comer pro filho, ou o filho não quer ir pra casa, já tá tarde, fica brincando na rua, não quer ir pra casa. Aí ela faz os gostos do filho, porque ela não tem que fazer os gostos do filho. Uma criança pequena, com 3, 4 anos, que deve estar fazendo na rua até 9, 10 horas da noite, brincando mais um raiozinho, né? Eu acho que uma hora dessa, a hora de criança tá em casa brincando, não sei. Ou em casa, ou estudando, assim, uma coisa que deixa na televisão, não é ou não. É demais, eu vou até anotar aqui pra mandar esse relatório pra ONU. Quanto mais algumas mentiras que a senhora sabe que as mães contam pro filho? Não, meu ser, mas esqueci. Eu já vi isso aqui, não é nem, eu vou falar um negócio pra você. Isso é uma amiga minha, tem, não é nem pra colocar aí. Eu tô só dizendo assim, não coloquei nada. Eu tenho uma amiga que era bem doida pra casar, casou, aí teve uma filha, né? Aí um dia ela foi dar de comer pra menina, a menina não quis comer a comida. Ela disse, se você não comer essa comida, eu vou botar na sua boca pra você comer engasgada. Tá vendo? Isso é pra uma mãe falar isso aí? Isso é pra uma mãe falar, e se você não comer, eu vou botar a comida pra você engolir e se engasgar? Isso é pra uma mãe fazer isso? Falar isso? Ah, mas isso é muito horrível, viu, Emília? Pode deixar que nem vou botar aqui, ninguém vai saber. Olha, teve uma mãe no estado do Colorado que ela disse pro menino, sabe, pro filho, mentiu, disse, olha, se você fizer xixi de novo fora da privada, o seu pintinho vai cair. Ui, aí você não pode também falar, não é? Teve outra também na Namíbia, que ela disse pro filho que se ele não comesse, o Papa Figo vinha carregar ele dentro de um saco. É. E fica chamando o filho, vamos embora, se não for o bicho vai pegar, ou fulano vai pegar, ou fulana vai pegar, ou isso vai pegar. Não, pega o menino, você vai agora. Pega no braço do menino, leva pra casa, né? Não é não? Ele pode chorar, pode se pernegar, tem que levar pra casa. Não tem que fazer gosto de criança pequena, né? Não, eu tenho umas mães aqui que ela já vai ensinando mal respeito a si, os filhos, sabe? Os filhos, pequenininha, não é grande não, é assim. Por isso que quando se cria uns cão. É, os meninos cão. Quando tu era pequenininha, dona Emília, tu lembra assim quando tua mãe conversava com você, se ela chamava algum apelidozinho antes de mentir? Eu não lembro disso aí não, eu não lembro não. É, porque disse que sua mãe mentiu, dizendo que se você não comesse, ia ficar a cara do Fofão. E você ficou. Você não tem o que fazer não, cachorro sem vergonha. Tenha vergonha, viado sem vergonha. Fofão? É exatamente, doutor. Essa Fofão é da família de Popeye. Ela tava tão boa. Ela contou com algumas intimidades, não foi? É de coragem, não. Eu não vou ligar de novo, não. Vou nada. Liga. Alô?
que é essas bochechas, hein, fofão? Ai, procurar o teu lugar, vai, cachorro. Bem que disseram que tu era fofão mesmo. Tenha vergonha, cachorro. Você conversa, você tá conversando isso aí. Quem foi isso aí que falou isso aí? Quem foi? Fale pra mim quem foi esse viado que falou isso aí pra você. Quem falou foi a turma do Balão Mágico. De onde é que você é? De onde é que você é? De onde é que você é? Fala aí pra mim de onde é que você é. Oi? Eu nasci no sítio, eu nunca nem vi isso, eu tinha amiga, nunca vi ninguém falar isso aí, nessa época aí as pessoas respeitavam os outros, tanto os pais que mandavam as crianças respeitar, mas você tá inventando de cabeça, nessa pesquisa aí eu nunca vi isso aí. Ah, mano, tu é escritinho, fofão. Você não tem o que fazer não, viado, sem vergonha. Fofão? Vai, fofão! Que vergonha! Fofão pegou a árvore! Exatamente, doutor, é da família de papai. Ah, conhece quem foi fofão, né? Tá verdade, esse aí entende, viu? Já tá, No interior, tua mãe que diz assim: se você não comer por cima, vai por baixo. É? Não, por baixo da mesa. Eu não vou ligar novo, não vou nada. Lega. Alô? Minha senhora, chama aí a Emília. Você sabe com quem você tá falando agora? Vamos. Você tá falando agora com o senhor de idade, viu? Oi? Diga aí o que você quer comigo. Ah, mas tua voz é tão opaca. Olha, você... Eu vou lhe colocar você na justiça, que é pra poder saber respeitar as casas de família, viu? Eu queria falar com a Emília, não tenho culpa disso, não. Você não pensou por quê, rapaz? Eu não. Você não tem o que fazer, não, é? Não, porque a Emília queria falar comigo. E ela, que ela nada, rapaz. Ah. Procura o que fazer, rapaz. Eu tô achando tua voz tão diferente, não tem como chamar a Emília aí, não. Ó, de você só descobri, viu, seu filho da mãe? Oi? Você desocupado. Tá bom? Ó, de você só descobri, viu? Pois chama aí a Emília pra eu falar com ela. Mas você tá se lembrando com minha mulher, o que foi que você falou pra você dizer com minha mulher? Não, não disse nada, não. Ela te falou em casamento. Tem vergonha? Oi? Procura o que fazer. Não, eu sou namorado dela. Namorado o quê, cavalo? Sem vergonha, filho da... Eu vou ligar pra ela mais tarde, viu? Você vai telefonar pra sua mãe pra p*** que pariu, Cortiliana Souza. Você é o que dela? Se ligar pra quem agora, eu vou dar pra de você, viu? Oh, tu deixa de mudar a voz e me respeita, viu? Ela respeita pra nada, filho da mãe. Ah, se lascar pra lá, filho da p***. É isso, fofão. Era um senhor de idade? Eu acho que era um senhor de idade. Era ela.